Fala galera do Foco Invest, canal do investidor, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje será um pouco diferente. Hoje a gente vai estar comentando, tá bom? Sobre como se expor ao dólar, seja aí através de investimentos, seja para você juntar aí também para sua viagem, tá? Porque, meus amigos, na realidade atual, principalmente se você é brasileiro, é preciso proteger pelo menos um pouquinho aí do seu patrimônio. Algo que dê, às vezes, para você fazer, né, meus amigos? O quê? Uma emergência, às vezes acontecer ali alguma coisa que você precisar fugir, a gente não sabe, beleza? Ou somente questão ali de proteção, em um cenário catastrófico, onde o nosso dinheiro não valha mais nada. Então vamos lá aprender um pouquinho no vídeo de hoje, ó. Vem pra cá, você que quer investir, inclusive, também no exterior, investir, meus amigos, aí em ativos já dolarizados, ou dolarizar um pouco do seu patrimônio. Não sei, meio que não seja no exterior, mas você quer dolarizar o seu patrimônio, também vou te mostrar. O vídeo de hoje vai ser um bate-papo muito, muito interessante. Então, vem cá, inscreva-se no cantinho que é de graça e não paga nada. Já clica no joinha para poder dar aquela moral e deixar o seu gostei. Meu nome é Lucas, olho na tela e bora pro vídeo. Meus amigos, primeiro ponto, veja, hoje, dia 25, data que eu estou gravando, pode ser totalmente diferente, mas o conceito não muda quando você estiver vendo esse vídeo, tá? Dólar a 5,69,570. Ah, Lucas, não ia chegar. Ia. Vai chegar a 6 reais? Vai. Por que, Lucas, que vai chegar a 6 reais? Porque, meus amigos, os Estados Unidos está baixando, tá? Ó, seus juros, beleza? O Brasil está aumentando. Ah, mas isso não era para poder fazer, né, o dólar cair e o real subir? Depende. Por quê? Consequentemente, meus amigos, o taxa de juros abaixando, a gente vai ver vários ativos nos Estados Unidos, ações, tá? Investimentos se valorizando. Isso já está acontecendo. Consequentemente, muita gente, tá, vai abrir o olho e falar assim, poxa, vou investir lá. Quando as ações estão subindo, você não observa que é o melhor momento, o momento onde, tá, você vê mais e mais pessoas falando sobre investimento. A mesma coisa acontece no mundo afora, tá? Então você vai ver bolsa no exterior subindo, todo mundo querendo investir lá, e é nesse momento que migração de capital em massa, o dólar pode subir um pouco mais. Por quê? Juros abrindo aqui, ó, juros alto, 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 cada vez mais alto, o pessoal vende a bolsa, a nossa bolsa cai, tá? Muita gente leva o dinheiro às vezes para outro país, desconfiança, porque esses juros estão subindo, tem um motivo. É o governo que não para de fazer besteira. Consequentemente, o dólar pode sim subir. E no longo prazo, a gente sempre viu o dólar se valorizar frente ao real, ok? Então, explicando isso, observem bem, ó. Isso é nos últimos 30 dias, estou falando um dólar que foi 5,40, né, para 5,70. Nos últimos 12 meses, estou falando de um dólar que era 5 reais, chegou em alguns momentos 5,85, ó, e já subiu mais de 12% em um ano, beleza? Imagina se fosse investimento, estou falando somente do dólar, só de comprar o dólar e colocar ali quietinho. Imagina se você compra o dólar e investe em dólar. Você ia ganhar a rentabilidade do investimento e do dólar. Então são duas rentabilidades. Tá? Nos últimos 5 anos, como vocês viram, o dólar foi a 4, foi a 5,11, 5,10, 5,50, depois caiu, depois voltou a subir. Mas, e o histórico? Quando você pega, desde 1995, veja, a gente já teve o real valendo mais que o dólar. Tá? Mesmo que foi pouco, mas vocês viram aí que já aconteceu. Depois, de lá para cá, a gente tem o quê? Uma valorização de mais, meus amigos, de 500%, tá? Mais de 500% frente ao real. Isso aqui só de você investir em dólar. Imagina investir em ativos que rendem em dólar, que vão te pagar que seja 3, 4, 5%. Por isso que muitas vezes o investidor, o principiante, tá, o investidor iniciante, aquele que ainda não conhece muito, ele vê, poxa, mas só rende 4, 5%, mas é em dólar. O dólar rende frente ao real. Então você está ganhando de duas maneiras. Tá? Você não está ganhando só 2, 3, 4, 5, 6%. Você está ganhando a valorização do dólar mais aquela rentabilidade. Ok? E uma das maneiras mais populares aí de se começar a dolarizar o seu patrimônio, a gente vê o IVVB11. ETF, tá, meus amigos? Como se fosse o BOVA 11 aqui do Ibovespa, que espelha o SP 500, tá? Que é ali as 500 maiores ações da bolsa americana. Dentro você vai ter as principais de tecnologia: Apple, Amazon, Facebook, que no caso é Meta, agora Google, que no caso é Alphabet. A gente tem muita coisa bacana aqui dentro, além de grandes empresas,
tá? Você vai ter McDonald's, você vai ter, tá, meus amigos, ali outras empresas também, tá, do segmento industrial, tá, tem muita coisa bacana aqui dentro, Tesla e por aí vai. Olha só, continuando, esse ETF nos últimos 30 dias está subindo 6% fora o dólar. Nos últimos 12 meses veio subindo 59% se valorizando. Só que no caso aqui, ó, este ETF, ele é em real. Então ele já vai refletir para você também a valorização do dólar, tá? Porque você consegue comprar ele na B3 sem muita dor de cabeça, sem abrir conta no exterior, com uma certa facilidade, ok? Mas você não está se expondo diretamente no exterior, mas está dolarizando o patrimônio. Já é um ótimo começo para você que quer ter menos dor de cabeça, tá? Tá aqui. Primeiro começo, ETFs na Bolsa Brasileira. Não temos somente esse, você consegue colocar, ó, Range 11, que é o ETF aqui que espera o VNQ, tá vendo? Range 11, viu? Tá aqui bonitinho. Vários outros ETFs você vai ter aí na Bolsa. Alug 11, meus amigos, você tem aqui também, é mais popular. Você consegue aqui pegar também, ó, Alug 11, ó. É um ETF listado na B3 que replica no Brasil o já mundialmente conhecido VNQ. Tá? Você vai ter aqui vários ETFs para você estar comprando, se expondo, meus amigos, ativos no exterior. O mais popular, IVVB11. Tem vários outros também que replicam o S&P 500, dentre outros. Viu? Ó, vamos lá. Continuando, para você se expor agora em dólar. Eu quero comprar dólar, quero viajar, melhor lugar. Hoje, a gente está tendo a Nomad. Você pode estar comprando através do Banco Inter? Pode também. Você pode estar comprando através da Wise? Pode. De alguma outra, B2S, tem 1001 bancos digitais aí, corretoras que estão fazendo, meus amigos, esse acesso de você comprar dólar, de você investir no exterior. Por que que eu indico a Nomad? Ah, Lucas, tem parceria? Não, não tem. Não tem parceria. Tem código e tal, tudo certinho para poder ganhar, eu vou explicar no final, mas não é parceria. Por quê? A Nomad, ela vai ter um programinha que chama Nomad Pass. Lá dentro, quando vocês criarem, quando vocês vão ver. Quanto mais vocês jogam dólar para lá, tá? Seja para investimento, seja para compra de carteira, você vai ganhando, tá? Níveis. Você vai chegar no nível 5, aonde a sua taxa de spread, ela chega em 1%. É claro que vai ser um valor alto. Mas o primeiro nível, que é o nível 2 já, só $1,000, você já cai para 1,9, que já é menor do que a Vest, já é menor do que o Banco Inter, já é menor do que, tá, meus amigos? É a, como é que chama aquela bem famosa? Avenue, que eu também tenho conta nela. Tá? Spread, taxa de spread. É o dinheiro que você é cobrado só de mandar o dólar para fora. A corretora já te toma esse spread aqui. É uma taxa normal, justa. Quanto mais você vai mandando, mais essa taxa vai caindo. Na Nomad, eu vi isso. Não vi outra corretora, talvez tenha. Comenta aqui para mim também saber. Eu vi isso na Nomad. Tá? Por isso, optei por ela. Inclusive, eu não investia nela. Para quem sabe, eu comecei pela Passfolio, que era taxa zero, 100%. Aí a Passfolio vendeu para Sproutify, Sproutify também acabou, virou Vest, tá? Fiquei na Vest aí, só que veio a Nomad, eu consegui visualizar essa questão do Nomad Pass, reduzindo ali a taxa e tô lá. Dá para você comprar dólar, colocar o dólar lá, para você viajar, seu cartão, tem um cartão também tudo bonitinho, né? Quer investir? Dá também. Eu vou te mostrar aqui. Abri a conta na Nomad, bonitinho, já coloquei lá, né? Igual eu falei para vocês. Mandei $1,500, né? Eles vão te dar um cupomzinho, a maioria, você vai pegar, tem vários outros educadores financeiros aí que vão estar te dando esse cupom também, tá? Você pode usar de quem você quiser, beleza? E você vai ganhar cerca de 2% do que você mandar, vai voltar no seu primeiro depósito, só no primeiro. Se você mandar $50 hoje e amanhã você mandar 1.000, você só vai ganhar sobre os $50, então muito cuidado. Você vai mandar um valor grande, manda de uma vez. Viu? Vamos lá, coloquei aqui em ações, ETFs, REITs, já recebi até um dividendozinho aqui, pouco tempo eu coloquei. Ó, observem bem, essa é a minha carteira atual, tá? Coloquei bastante ETF, porque não estou com muito tempo de escolher ainda ativos, de estudar, não conheço muito, então para me expor, o que eu fiz? Comprei duas ações que eu gosto muito, que é a Google, acredito demais no Google, no desenvolvimento, tecnologia, novidades, gosto muito, para mim é uma que eu acredito demais. Queria muito, gosto da Apple, acho que pode ainda ter muita coisa, pode me surpreender, acho. Acho que eles podem entrar no meio de carro elétrico, de muita coisa ainda, mas ainda não coloquei na carteira. Pode ser que eu coloque, mas eu me expus indiretamente através de ETFs. Eu tenho, ó, IVV, que no caso é o IVVB11, só que esse aqui é diretamente no exterior, é dolarizado, tá? Tem o QQQ, que ele pega também algumas ações de tecnologia e desenvolvimento.
tá? VNQ, que é um ETF de fundos imobiliários, e tenho dois REITs, que são como se fossem fundos imobiliários no exterior, que é o Prologis, de logística, e o Stag, que é industrial. Ambos aqui fundos gigantescos, tá? Com exposição de centenas de imóveis, só para vocês terem noção. Então, dois fundos imobiliários, duas ações e três ETFs é a minha carteira hoje. Hoje, na Nomad. Carteirinha simples, $1,500, devagarzinho, consigo acompanhar, tá? Um ETF de fundos imobiliários, no caso REITs, dois ETFs aqui de ações, viu? Duas ações, dois fundos imobiliários. Então, bem bacaninha, essa é a minha carteira hoje lá. Quer começar a investir? Tá aqui o código para você. Vou colocar, tá, meus amigos, na legenda, ó, HUEMR38G1Q. HUEMR38G1Q é o código. Você copia esse código, quando você for criar a sua conta, você pode ganhar até $20. Não é $20, é até. Ninguém dá, você vai te dar $20, não, não é assim. É até. Colocou $1,000, tá? Que é um valor um pouco alto. Hoje daí quase R$6.000, né? Vocês viram. Você vai ganhar esses $20. Tá bom? Que colocou $1,000, vai ganhar $20. Se colocar o código. Se não colocar também não ganha nada, não. A Nomad também não é boba. Beleza? Tem que colocar o código. Pode ser o 1.000, pode ser de algum outro que você já gosta, tá? Mas se colocando 1.000, eu ganho 20, você ganha 20 também. Aqui não tem enrolação, não tem enganação pra ninguém. Beleza? Ah, Lucas, e esse ETF aí que você falou? Tá aqui, ó. Você consegue acompanhar hoje no Status Invest. Veja, ó. Paga dividendos. Vai pingar dividendos na sua conta, ó. Esse é o IVV, tá? O IVVB11 não paga. Você tem aqui, ó, dividendo trimestral. $2,2, $1,60, $1,66. Caiu na minha conta esse dividendo, eu posso investir mais. Lá você não precisa de comprar um inteiro. No exterior você pode comprar $1 de algum ativo, se você quiser. Qualquer ativo. Você compra frações. 0,001 do IVVB. Você compra. Do IVV, do VNQ, tá? Do Stag 11. Do Stag, né? Na verdade, confundindo aqui. Tá com a Bolsa Brasileira. Lá não tem essas numerações. Mas enfim, tá aqui. Esse é o IVB. Esse é o VNQ. Tá aqui para vocês. Vocês também conseguem observar. Vem se valorizando, já dolarizado. Paga dividendos aqui também. Ó, trimestral. Tá bonitinho. Pinga dividendos aqui pra gente. Ó, VNQ. E esse é o Stag. Outro fundo também. Bonitinho. Você consegue acompanhar vários. Ó. Tem aqui os indicadores para você ver. Tá? Esse aqui paga dividendo mensal, ó, todo mês tem um pingadinho, veja que é um pouco menor o valor, mas tem, você já vai somando ali e reinvestindo, investindo na Bolsa Americana, dolarizando patrimônio, tendo aqui uma rentabilidade, ó, anual. Ah, mas pode cair, pode, mas também pode subir, como vocês estão vendo aqui, subindo nos últimos 12 meses, taxa de juros americanos caindo, assim como no Brasil, se a Selic cair, lá também vai subir, meus amigos, o mercado também vai estar precificando isso aí. Tá? Ah, não quero investir nem comprar dólar na Nomad, nem no Inter, nem em lugar nenhum. Eu gosto de criptomoeda, gosto de Bitcoin. Pode também. Abra sua conta aí em alguma corretora. A que você achar melhor, a que você mais confiar. Tá? Lá no nosso Instagram, a gente tem um linkzinho da CoinNext. Tá? Se você quiser abrir por lá, beleza. Eles dão um bônus se você fazer um depósito, acho que de R$100, ativar a conta. Tem lá, ó. Só colocar o código certinho que eu coloquei no Instagram. Não quer? Quer alguma outra? Tem também. Eu gosto muito da Binance. Temos aqui também, tá? Investimento através da Binance. Você vai comprar, tá, meus amigos, Bitcoin, a moeda que você quiser. Ou se você quiser comprar tokens dolarizados, tá? Moedas ali dolarizadas que se espelham diretamente no dólar. Tem o USDT, tem o Tether. Várias moedas que você vai conseguir comprar, meus amigos. Que representa um dólar. Você compra uma moeda, é um dólar. E você ainda faz alguns investimentos com ela dentro aqui da Binance. Beleza? Onde você vai ter uma rentabilidade acima da valorização do dólar. Então, existe mil e uma maneiras. O que não pode é você ficar parado, meus amigos, aí arriscando que nunca nada possa acontecer. Não te custa nada pegar 5% que seja do seu patrimônio, tá? Uma vez no ano que seja, se você está investindo pouco, ah, vou comprar aqui, vou separar $10. Uma vez por ano, que seja, tá? Se você conseguir $100, melhor. Tá? No longo prazo, você vai ter ali uma reservinha. Isso pode algum dia te ajudar e muito. Beleza? Claro, se você pegar gosto, começar a investir, você vai aumentando pouco a pouco esse percentual. Uma reserva hoje aí de $1,000, $5,000 já dá, meus amigos, aí para você fazer alguma coisa em caso de emergência. Ok? No mais, eu vou finalizando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Uma ótima semana, bons investimentos e até a próxima.